Senador, além do tema, dos temas que o senhor é relator, eu também queria tratar de temas que estão dentro do Senado sob discussão nesse momento. Um deles, a PEC das drogas, da qual o senhor é bastante crítico. Existem muitas críticas ao texto da PEC dizendo isso, que não há uma relação que define bastante clara a diferença entre usuário e traficante. Há especialistas que falam que o texto está muito vago e que ele não muda basicamente o que já existe hoje. É, o senhor acha que existe chance da PEC perder força ou o senhor acha que ela vai ser aprovada? Eu acho que ela vai ser aprovada. Eu não quero criticar aqui meus colegas, mas acho que o nosso mundo que nós estamos vivendo no momento não é só o Brasil, é o mundo inteiro. Está um ambiente muito radicalizado. As pessoas estão assim, funcionando no botão do automático. As pessoas refletem pouco, analisam pouco, criticam pouco. Eu fiz um pronunciamento lá no Senado um dia, até pedindo uma parte ao presidente Rodrigo Pacheco, que é o autor da PEC, e formulando exatamente isso. Eu digo, presidente Pacheco, nós estamos considerando todo mundo que for pegado, com a quantidade de. O que está discutindo é maconha, de droga, mas vamos nos restringir à maconha. Então, nós estamos dizendo que essa pessoa é uma criminosa. Ora, nós estamos desconhecendo uma realidade imensa, Qual a realidade é essa? Das pessoas que fumam maconha recreativamente. Não estou falando um absurdo, todo mundo sabe que muita gente usa recreativamente durante muito tempo. Essa pessoa é uma criminosa? Eu entendo que não. Às vezes é um cidadão da sociedade, tem uma função importante da sociedade, e uns gostam de tomar álcool, Outros gostam de fumar cigarro, outros gostam de fumar maconha. Claro que a maconha é proibida, é um ato ilegal, mas considerar essa pessoa criminosa, eu acho um exagero. E principalmente, que aqui é o meu ponto, que eu sou médico, psiquiatra, convivi muito em hospital psiquiátrico, Você chamar um dependente que, do ponto de vista médico, da classificação internacional das doenças, ele não é um criminoso, ele é um doente. Poder Monitor. Acesse agora e ganhe 30 dias grátis.